E aí, jovens, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Dragon Ball Xenoverse 2. E galera, sim, né, falando mais uma vez do Xeno 2, do nada, teve um post lá da Bandai no Facebook falando sobre hackers de console. Eles disseram que eles estão tomando providências em relação a essa galera, que inclusive pode esperar que tenha sua conta banida do jogo, então você não vai ter mais o acesso ao modo online. Os hackers já eram um problema que a Bandai vem lutando com a galera do PC, né? Então você teve ali toda aquela historinha lá, após um bom tempo, eles vieram com uma ferramenta anti-cheat, que até incomodou a comunidade de modders, porque o anti-cheat, além dele combater, claro, as trapaças, ele modificava os arquivos e impedia que vários mods funcionassem. Aqueles mods de moveset boladões que a galera fazia vídeos acabaram sendo prejudicados. Claro que algumas semanas depois, eu diria até dias, os modders mesmo foram atrás e conseguiram resolver o problema fazendo um crack ou então alguma ferramenta mesmo que anulava aquele anti-cheat. É claro que a gente entende que no PC tem essa coisa dos modders e isso é uma atitude legal, mas enfim, hacker não dá, né? E a Bandai também vai tomar agora atitudes nas versões de console. Todos nós sabemos também que hackers nos consoles são um processo mais difícil, né? Não é uma coisa tão simples como é no PC, mas eu fico feliz de ver que eles pelo menos estão aí dizendo que não vão banir o pessoal. Eu particularmente, após o DLC Pack 6, eu abandonei um pouco o jogo, eu já tava abandonando o jogo, né, um bom tempinho, mas quando vinha DLC, eu sempre dava uma jogada ali por uma semana e tudo. Particularmente, o Xenoverse 2 não é um estilo de jogo que me prenda tanto pra eu voltar a jogar, por incrível que pareça, né, apesar do Xenoverse ter várias atualizações, eu acabo até voltando mais pra Fighters ou outros jogos aí pra jogar com amigos do que o próprio Xenoverse. Mas eu fico feliz, né, pra quem joga e quem quer o online mais estável, que a Bandai está aí investindo de alguma forma. Todos sabem, né, vou falar isso o vídeo inteiro, mas enfim, todos sabem realmente que o foco do Xenoverse não é online. Online não é aquela coisa extremamente balanceada, mas é um saco você tá entrando ali num jogo pra se divertir e do nada vem um hacker lá, com uma vida infinita, como eu tô vendo alguns gringos relatarem, pra acabar com a sua felicidade. Ninguém merece. Então palmas aí pra essa atitude da Bandai e eu espero que o gameplay de vocês seja melhor, né? Se algum de vocês, meus inscritos, passou por algum problema sobre hackers, conta aí pra gente, que eu particularmente não vi relatos da galera no grupo, do canal, no Facebook. Eu realmente não tinha visto, não sei se na gringa tá pegando mais. Enfim, não sei, comentem aí com a opinião de vocês. No mais é isso, abração e até a próxima, jovens. Fui!